Vamos falar agora de máquinas que só faltam ler pensamentos, que obedecem o que a gente fala, manda, né? Pois é, Chico, elas já existem, né? São um sonho e já existem bem pertinho da gente. Vamos falar com a Carla Vilhena. Carla, só tem que tirar as crianças, tem que combinar com as crianças para não enlouquecerem a televisão sem controle remoto, né? Porque atende a comando de voz. Eu passei os últimos 20 anos tentando aprender a usar o controle remoto, agora com televisão sem controle remoto, bom, que bom, né? Mas quem já não ficou imaginando como seriam as invenções do futuro? Seriam parecidas com aqueles seriados que a gente via de ficção científica? Às vezes o futuro chega e a gente nem percebe, é o que mostra o repórter Roberto Paiva. Um carro que roda sem motorista. Quem vai à frente do volante não precisa nem enxergar. Sensores mandam as informações para computadores, que enviam comandos para o acelerador, freio, direção. Existe então todo um cálculo matemático para saber exatamente a posição que o veículo está, se ele está numa situação de risco ou não. Eles entendem aonde eles estão andando. Agora, sempre vai uma pessoa, porque nada é infalível. Pode ocorrer uma pequena falha, aí precisa uma pessoa para interferir imediatamente. Quando comprou uma impressora 3D em 2008, esse engenheiro não sabia bem o que ia fazer com ela. O equipamento hoje serve para ganhar dinheiro. Produz maquetes e protótipos de produtos e embalagens que serão lançados no mercado. A maior aplicação dela é quando uma empresa está desenvolvendo um produto e ela precisa testar esse produto antes, verificar a forma, a geometria, ver se está tudo de acordo antes de ir para a linha de produção. Agora começam a chegar ao país impressoras 3D para uso doméstico. Outra novidade que será lançada nas próximas semanas no Brasil é a televisão que ouve e obedece. Olá, TV. Ligar. Parece estranho, mas é melhor ir se acostumando. Já tem TV que dispensa o uso do controle remoto. Basta dar um comando. Olá, TV. Desligar. Sim. Os comandos de voz ainda permitem mudar o canal e o volume. Olá, TV. Aumentar o volume. Aumentou um ponto. E que tal fazer uma busca pela internet? Basta falar o que procura. TV Globo. Tá. Entrou a TV Globo. Tem várias opções aqui da TV Globo na parte de buscas, né? Então a gente vai aqui no OK. E agora vai fazer a busca na internet. O aparelho capta o áudio por dois microfones que também são usados em videochamadas. E ainda é possível controlar a TV por movimentos das mãos. Uma câmera registra o que acontece na frente da tela. Eu levanto a mão e eu tenho aqui à disposição o menu aqui do volume. Então eu posso apertar várias vezes a mão, ele vai subindo um por um, ou eu posso segurar a mão e aí ele sobe de uma vez só. Essa TV do futuro é uma TV que está quebrando um grande paradigma, que é o uso do controle remoto. Então, pela primeira vez, nós temos uma TV que entende o consumidor através do comando de gestos e o comando de voz também. Então, daqui para frente, a gente espera que as TVs não precisem mais ter um controle remoto e a gente possa ter o comando só através de voz. Olá, TV! Essa TV que funciona com comando de voz já é fabricada aqui no Brasil, em Manaus, e a previsão é que ela esteja à venda entre maio e junho deste ano. A de 46 polegadas vai custar cerca de R$ 6.400. Já o carro dirigido por computador, Chico, ainda é um protótipo, mas é o futuro que a gente está vendo. Que perigo, hein? Prefiro dirigir o meu carro. E esse negócio de conversar com o aparelho de televisão não é comigo. Alô, TV, é muito para mim. Bom, acabou o Bom Dia Brasil de hoje. Olá, TV. Amanhã tem mais. Outras informações, aguarde. 1h20 da tarde no Jornal Hoje. Bom dia. Uma ótima terça-feira para você. A gente volta a se encontrar amanhã. Até lá.